Eu com a minha prima Ana. Oi, gente. Tudo E bom? hoje a gente vai fazer a novelinha. Uma novelinha não, é um filminho do Brookhaven nesse mapa maravilhoso no Roblox. Então vamos lá pro vídeo, se deixa seu like e se inscreve no canal. Tchau! Ai, amarelo tá amarelo. Ah, vou trapeciar essa bosta também. Ai, menina! Presta atenção em você, vai pagar porque você fez. Ah, você que vai pagar. Ah, você quer pagar, sua feiosa. Você vai pagar o conserto e a lavagem. Ah, vou nada, nem Vai sim. deu satisfação da tua lava. Liga também que eu vou embora, bobona. Pode fazer o que você quiser, que eu não vou fazer nada. Você não me manda? Aí eu vou atirar nesse menino. Ai, deixa eu colocar o menino no meu carro. O que esse menino aqui tá fazendo aqui de novo? Ah, vou chamar a polícia. Ai, que raiva. Para, menina. Tchau. Otária. Ninguém mandou bater no meu. O carro tá até desalinhado. Feiosa. Ai, vou lá em casa. Ai, melhor ainda ir lá em casa. Melhor do que ficar com a tia. Ai, que raiva pra você ver. Depois fica falando eu que bate nos carros. Ela que fica... Olha pra você ver. Esse carro nem é meu, presta atenção, meu filho. Raiva. Mirella. Ai, chegou no meu carro. Chegou das patas. Ainda bem que eu fiz E essa vizinha daquela piriguete. Ai, misericórdia. Que pessoa na minha vida dela. Que vizinha. Meu Deus. Deixa eu trocar de roupa. Pronto, troquei de pijama. E troquei de roupa. Aquela menina chata. Ai, que vontade de lavar. Vou lá arrumar um barraco dela. Aqui no guarda-chuva. Só arrumar um barraco aqui. Ai, que raiva. Ai, todo encharcado de mim nessas caras. Tá caindo. Se você quiser, ó. Vai ficar preso. Não deixa eu enxergar. Patrocínio. Patrocínio você. Piriguete, meu filho. Ah, vai te ver, bobona. Ai, que raiva dessa garota. Sai daqui. Ai, ai. Meu Deus, eu tinha que colocar um piruia. Fica aí. Produção, depois você corta essa parte. Ai, eu vim aqui na escola já. Nossa, que chatice. Eu troquei de roupa, já fiz xixi. Ai, não veio ninguém. A escola tá encharcada. Ai, você. Aff, de novo essa garota, véi. Ela tá me seguindo, véi. Eu estou aqui, como é que eu tô te seguindo, minha filha? Presta atenção. Tá vendo, gente? Vou no teatro. Tô lá no recreio. Cadê?
bonitinho esse Ai, eu vou teatro. embora dessa escola. Não tem ninguém, não tem professor. Ai, parou de chover, eu vou embora. Que menino bonitinho. Sai daqui. Isso que eu fico meio iludido. Meu Deus, agora não sabe, não tem nenhum. Ela acreditou, aquela bobona. Ai, vou roubar o carro dela. Aí vou lá colocar das ela. Olha, pneu furado. Me poupe, garota. Eu tenho dinheiro, eu posso colocar o tanto que eu quiser. Se tivesse dinheiro, eu colocaria. Alguém roubou meu carro. Bobona. É só pra comprar. Pior, ninguém foi pra aula, eu vou embora. Eu roubei o Doritos da escola, era de graça. De Eu ia graça. passar no shopping. Mentira, não é de graça não, paguei R$10, não vou. Enquanto meu carro abastece. Vou na praça. Ver se essa garota tá aqui, aquela feiosa. Ai, que raiva. Eu queria ser amiga dela, mas ela é muito chata. Tentar ser amiga dela. Menina chata. Deixa eu chegar pra cá pra me passar ali, não precisar descer do carro. Eu quero ser amiga dela, mas ela não gosta de mim. Onde ela tá? Será que é ela ali na praça? Será que eu tenho contato dela? Ai, eu tenho sim. Aquele dia que ela bateu o carro, eu peguei o contato dela. Ai, deixa eu ligar pra ela. Quem é? Onde você tá? Na praça. Você tá no que lugar? Deitada. Tirando foto. Tá. Tchau. Tchau. Nossa, que grossa. Cadê ela? Que gracinha. Oi. Oi. Quer ser minha amiga? Vamos parar de briga. Nós duas somos iguais. Mais ou menos. Só aceita. Tá. Eba. E aí, como é que tá as coisas? É uma bosta. E essa escola, né? Tão chata. Eu queria estudar na escola. Também, nossa. Tem nem professor vai lá naquela escola, Eu vou velho. estudar na creche. Fazer o quê? E galerinha, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês deixarem os 10 likes, a gente faz a parte 2. Bate a meta, por favor. Tchau. Espero que vocês tenham gostado, galerinha. Like, galerinha.